Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Oferecimento Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. Vaguinho Animal. Boa tarde, minha galera sertaneja, esse povo apaixonado. A partir de agora, gente bonita e cheirosa pulando pra tudo quanto é lado. O melhor do entretenimento sertanejo começa a partir de agora aqui, ó. Não, não é o VAR, é o SBT Interior, é o programa mais animado do Brasil. 8 segundos no limite, você é meu convidado, minha convidada, os bebês recém-nascidos, os jovens, adolescentes, universitários, papais, mamães, vovôs e vovós, você que mora no campo, na roça, na fazenda, sejam todos muito bem-vindos, porque a partir de agora, galera, começa, em nome da Top Eventos Decorações, minha grande empresa amiga Equilibro Pet, o programa mais animado do Brasil, Zil, Zil! ...74 anos de emancipação, a querida General Salgado, e quem ganha o presente é o povo de General Salgado, não só o bairro Milton Rendo, mas toda a população, por essa UBS maravilhosa que prevê de entrega nas mãos da população hoje. É um privilégio muito grande, né? Nesse mês de setembro, General Salgado completa 74 anos, como você bem disse. Nós estamos finalizando esse mês com a entrega dessa UBS, um sonho antigo da população, descentralizando os atendimentos da UBS Central, totalmente mobiliada, com ar-condicionado, climatizada, fazendo um trabalho preventivo. Vamos colocar duas equipes de agente, vai estar em funcionamento esse mês agora, já de outubro, melhorando ainda mais o atendimento da saúde básica e a saúde preventiva. A gente sabe que o prefeito conhece o General Salgado na palma da mão, mas o que representa essa UBS para a população, principalmente carente, General Salgado, prefeito? Eu acho que todas as pessoas que é pública, as pessoas que representam a população, têm que trabalhar para as pessoas mais carentes. E essa é a minha origem. E antes de eu entrar na política, eu era carteiro do município. Então, como você bem diz, a gente conhece as casas, conhece as pessoas. E hoje eu me sinto assim, realizado. Eu tive o privilégio de poder entregar creches, escolas, CDHU, casas, recapeamento, veículos. Mas hoje é um dia especial, porque todo o investimento que você faz em saúde traz benefícios. E daqui 2 anos a gente está saindo da administração, mas essa obra vai ficar marcada aqui para a população, vai ficar marcado esse momento de hoje. Qual a importância, não só sua, mas sim da sua família em ter o pai homenageado e detalhe, numa UBS, que é a saúde que todos nós, seres humanos, precisamos? É muito emocionante, é muito grande essa emoção que nós sentimos, nós filhas. Nós somos em 6 mulheres, eu sou a caçula delas. E a gente se sente muito honrada com essa homenagem prestada ao meu pai. Afinal de contas, ele foi um pioneiro dessa cidade. E qual é a importância de uma UBS dessa aqui no Milton Rendo e para a cidade General Salgado? Eu acho que a saúde e a educação são os dois pontos principais da nação. Então é de muita importância inaugurar uma UBS com o nome do meu pai. Deixa eu mostrar agora aqui a placa, Clorilda, onde o seu pai, juntamente de vocês, a família foi homenageada através das mãos do prefeito Leandro. E toda a família General Salgado agradece a você, agradece suas irmãs e a história tão bela e maravilhosa que seu pai construiu, não só para General Salgado, mas um exemplo para todo o nosso Brasil. Com certeza, meu pai foi um grande exemplo, não só para as filhas, para os netos, para os bisnetos e para toda a população salgadense. Galera, lembrando, dia 14 a 18 de novembro, Panorama abre os braços daquela cidade maravilhosa, um dos balneários mais lindos do Brasil, e traz de volta o Pan Verão 2018, em nome da Associação Comercial, o nosso diretor Adelco, o grande empresário Alexandre, do supermercado Beira Rio, tal Leandro e toda a família panoramense, convida vocês, dia 14 vem eles, meus grandes amigos, Antony Gabriel, depois Paulinho DJ, Antony Gabriel, verso de feriado, e dia 15, o Furacão do Forró,
canta no estilo do safadão Paulo Maia, onde ele vai, arrasta multidões, depois vem mais Paulinho DJ com o melhor da música eletrônica do planeta, depois na sexta-feira minha grande amiga Paula Matos e na sequência uma das melhores bandas shows do Brasil, Jair Super Cap Show. No sábado vem eles, meus amigos, toca, canta demais com o novo show 2018, Pedro Henrique e Rafael. Na sequência vem a banda maravilhosa também e no domingo o Cirilo da novela Carinha de Anjo do SBT vai estar ali. E é claro, depois tem mais Paulinho DJ fechando a matinê. Domingo é portões abertos, matinê, gente, aproveite matinês, as permanentes, um preço maravilhoso, dividido em 3 vezes, tem permanente mais abadás com caneca, já o estirante pendurando a sua caneca, é o Panorama 2018, a cobertura vai ser do meu programa Vai Animal e apoio total do SBT Interior. Então galera, vai anotando na sua agenda, Pan Verão 2018, eu vou, e você vai também, é claro. E quem vai também, Bino? É a Botini, essa indústria maravilhosa, aqui de Bilac, orgulho dessa cidade do Brasil, desde 1956, o seu Oscar, o seu Osmar, o Fernando, Ana Carolina, o prefeitão aqui, Victor Botini, e toda a família Botini, extrator de suco de laranja, você vai espremer o suco de laranja, vai fazer aquela pizza, cilindro maravilhoso, pastéis, garapa com a garapeira, e tantos outros produtos que só a Botini oferece pra você. Botini, essa indústria, eu assino embaixo. Vaguinho Anime. Botini, 60 anos de história. Projeta, desenvolve, monta, comercializa e presta assistência técnica de todos os seus produtos. Sempre com foco no respeito e na satisfação de seus clientes. Acesse o site grupobotini.com.br e conheça nossa linha de produtos. Botini, mudando sua vida para melhor. O autêntico churrasco gaúcho está na Nova Tchê Churrascaria. Ambiente climatizado, com espaço para eventos sociais e confraternizações. Rampa de acesso para deficientes, elevador e estacionamento. Nova Tchê Churrascaria. Carnes de altíssima qualidade e pratos variados todos os dias. Rua Padre João Góes, 755. Telefone 18-3908-6563. Presidente Prudente. Vaguinho Anime. Eita, Vaguinho, 8 segundos, é o limite, meu amigo Bino. Lembrando, galera, dia 3 de novembro, em Buritama, em nome da WAA Promoções Artísticas, grande empresária Andressa Biliato, vem aí uma mega violada Animal Mix, com eles, Paulinho DJ, Paulo Maio, Furacão do Forró, que arrasta multidões, uma das melhores duplas de viola do Brasil, Rodrigues Viola Henrique, e eu, Vaguinho Animal, levando o nosso programa em nome da Simone Anjo, o grande empresário Marco Raro. Pensa num espaço maravilhoso, vocês estão vendo aqui, vai ter venda de mesas, leva a família, sogra, noiva, namorado, leva os amigos, vai ter pista, estacionamento, ando com segurança, é o Marco Raro Eventos recebendo a violada Animal Mix 2018, com informações com a Simone Anjo e aqui na WAA Promoção de Artística, vai comprando ingresso, viu, porque o negócio vai bombar com a graça de Deus. Em nome, vamos levar quem lá? Vamos levar o grande empresário Ademir Data Diesel, com a sua patroa Zilda, netinha Ana Laura, o netinho Davi Mateus e, é claro, os maiores clientes que compram óleo diesel do planeta, compram na Ata Diesel. O grande empresário Ademir sempre privando pela qualidade. São vários e vários caminhões bitrens. Tá aqui o telefone, diz que lá no Disque Diesel, na área rural, na usina, no comércio, é o Ata Diesel vendendo óleo, filtros e lubrificantes. Veja aqui, porque a Ata Diesel é número 1 do mercado nacional. Há 20 anos no mercado, conquistando a confiança e atendendo as melhores empresas. A Ata Diesel conta com uma equipe altamente treinada e capacitada para lhe atender, com uma representação em todo o Brasil. Na Ata Diesel, além do comércio de diesel, atende você na parte de óleo, filtros e lubrificantes para todas as marcas e modelos de motores a diesel, gasolina e álcool. A Ata Diesel vai até você, seja na área rural ou na cidade. Basta ligar e conferir os melhores preços e qualidade. Ata Diesel, a maior revendedora de óleo diesel do Brasil.
Alô, galera, eu, Wagner Mal, venho aqui hoje lhe dar uma super dica. Colchões, todo mundo fala que é bom, todo mundo, né, faz propaganda. Mas esse colchão aqui, sabe por quê? Estou na minha casa, no meu quarto, e ninguém melhor que um dos maiores doutores em assunto de colchões do Brasil para falar para vocês diretamente da Super Quart Colchões, meu amigo, seu amigo, Rafael Parisi. Boa tarde, Vaguinho, boa tarde a todos. Bom, gente, primeiramente, obrigado por ter nos deixado entrar no seu quarto com o seu colchão para mostrar para as pessoas que a Super Quality tem tudo hoje. Tem qualidade, tem preço, tem durabilidade, tem tudo. Vaguinho, as pessoas já sabem que passam um terço da vida dormindo, não é isso? 8 horas todas as noites, faz a conta. Um terço da sua vida você passa dormindo. Todo mundo já sabe que o colchão da Super Quality, ele é bom para coluna. Mantém um alinhamento postural, evitando hérnia de disco, bico de papagaio, artrose, artrite, problemas de circulação como cãibras, dormências, inchaços, varizes e aquele monte de coisa que a gente sabe que existe. O que as pessoas não estão sabendo, Vaguinho, é o seguinte: o colchão da Super Quality está vindo de 6 até 12 anos de garantia. Olha, é garantia, gente. E outra, preços hoje, estamos com preços que vão com até 60% de desconto. É direto da fábrica. Poxa, mas esse colchão não é caro por ser tão bom, mas é da fábrica. Então, olha a promoção. Colchão magnético a partir de 12 vezes de casal, hein? Melhor 12 vezes de R$149. Você vai em uma pizzaria, você gasta mais que isso. Você quer um colchão com massagem? 12 vezes de R$199, gente. Igual esse aqui, ó. Gente, maravilhoso. Olha só. Promoção 3 em 1, essa é fantástica, Vaguinho. Box, 3 em 1, box, colchão com massagem e a cabeceira linda, bordada para você na sua casa. 12 vezes de R$249. Barato. Gente, mas por que é tão barato? Mas tem 12 anos de garantia. Por que é tão barato? Preço de fábrica, não tem intermediário, não tem ninguém atravessando, você vai comprar direto da fábrica. Esse colchão tá mudando a vida de milhares de pessoas. 0800-777-9977. 80%, Vaguinho. 8 entre 10 pessoas ou vão ter problema de coluna. Então, vamos prevenir. 0800-777-9977. Super Quality Colchões mudando a vida de milhares de pessoas. Essa eu assino embaixo. Galera, lembrando que nesse final de semana, antes nós irmos para o intervalo, lembrando, é o mega, o super rodeio de Clementina, é isso mesmo, portões abertos, a prefeita Célia, toda a comissão organizadora, o Kiki, presidente, o Edmar e toda a comissão, meu amigo Júlio César, uma grande narração, Julião César, rodeio em touros, rodeios maravilhosos, e detalhe, vocês não vão pagar nada, gente, é o grande rodeio de Clementina, e o grande empresário Chinelo, Chinelo Senepol, levando o maior camarote de Clementina, levando alegria, recebendo os convidados. Wagner Mal está lá também. E tem surpresa hoje de novo, hein, galera? Em nome do grande presidente Chinelo, Clementina, hoje, portões abertos para mim e para você. Simbora para um rápido intervalo, a pé ou a cavalo. A gente volta é já, já. Vaguinho Animei. SBT Interior e Enjoy apresentam Festival da Criança e Micare Kids em Olímpia. Serão 2 dias de evento na cidade mais visitada da região. Dia 12, diversas atrações na Praça Matriz e show com Jean Paulo. No dia 13, a inédita Micare Kids, um trio elétrico que vai alegrar toda a cidade. Shows com Rafa Gomes e Nicolas Torres. Evento totalmente gratuito. Todas as informações no sbtinterior.com. 2 dias de diversão para toda a família. Não perca. Realização SBT Interior, Enjoy Olímpia Park Resort e Prefeitura da Estância Turística de Olímpia. A força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. Up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Vaguinho Anime.
Eita, lasqueira, que vontade na padaria comprar um sonho. Mas não, o sonho nós não vamos comer. O sonho nós vamos viver. Através de quem? A Tecol Construtora. Porque a Tecol, ela constrói o meu e o seu sonho. A Tecol abraçou com todo amor, com todo carinho do mundo, o Sonho Animal segunda temporada. Você já escreveu a sua carta? Já estamos recebendo muitas cartas, hein? Você vai ver aqui, lá no SBT Interior, você manda aí, pega o endereço, tá aqui. Tá, já enviou o seu e-mail? De repente você tem uma história triste do seu vizinho, de um parente, você quer escrever por eles? Também pode, viu, gente? Escreva, conte a sua história, fala por quê que você tanto quer e merece, né? Ser contemplado pelo Sonho Animal segunda temporada. Então, através do SBT Interior, o nosso grande grupo desse, nosso Coronel Barreto, em nome, é claro, dessa Tecol, consultora maravilhosa, e tantos outros grandes parceiros que já estamos conquistando e trazendo de volta, a gente traz de volta a vocês os nossos sinceros agradecimentos à Tecol Consultora Sonho Animal, segunda temporada, realizando o meu e o seu sonho. Sonho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Você deve estar se perguntando, mas Vaguinho, e a carta que eu enviei? O e-mail que eu enviei? Está aqui, ó. Está aqui o Júnior, está aqui o seu Aurélio, o seu Valdir. Está lendo a sua carta. Estão lendo o seu e-mail. É, criteriosamente. Porque cada história é uma história, né? Cada história nos toca de forma diferente. Você deve colocar aqui por que você quer tanto que a Tecol chegue até aí, a porta da sua casa, do seu apartamento, e por que você quer tanto que o Sonho Animal realize o teu sonho. Conte sua história para nós. Cada um desses integrantes vão estar lendo a sua história, vai chegar aqui. Todas, como eu já falei, serão lidas. Vocês podem mandar fotos, vocês podem mandar o que vocês querem. E é claro que a gente, dentro de um consenso aqui, estaremos batendo a sua porta. Mas para isso vocês têm que escrever. Pode mandar uma, duas, 10 cartas. Pode mandar quantos e-mails vocês quiserem. Porque aqui tem pessoas sérias e capacitadas. Aqui tem mais de 20 anos de história nessa empresa chamada Tecol. E o jargão deles é esse, ó, construindo o seu sonho. Então, mande-nos, envie-nos. E com certeza, juntos com a Tecol, SBT Interior e o programa Vaguinho e Mão, estaremos batendo a sua porta e realizando o seu sonho. E pode ter certeza, hein? Onde a Tecol põe a mão, não fica belo, fica lindo, fica maravilhoso. Sem contar também, vocês vão ter tudo novo, além do seu cômodo, os móveis e tudo mais. Então, galera, é aqui, segunda temporada, Sonho Animal, diretamente da Tecol Construtora, para vocês, realizando e, é claro, construindo o meu e o seu sonho. Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Bom, galera, então, confie em Deus, porque Deus realiza os nossos sonhos. Só ter fé através do Senhor Jesus, que te abençoe e te enche de luz. Em nome da Sul Metal Fiveras, essa é uma empresa que eu levo com muito amor, com muito orgulho. São 4 anos aqui com o Vaguinho Animal, mas pra quem não sabe, a primeira fivela personalizada do Brasil, quem fez fui eu. Ia estar lá a empresária Doris para confirmar isso. Foi essa fivela aqui, Vaguinho Animal, e foi a Deus é Fiel. E você pode fazer fivelas personalizadas, chaveiros, troféus. Você é criador de gado elite, você é criador de cavalo de raça, a todos os circuitos de rodeio do país, as meninas das provas dos três tambores, a maior empresa do Brasil. Não aceite imitações, fivelas somente original. Fivelas é Sul Metal, mais do que a fivela, joia. Um beijo a Doris, um abração, Rogério Filho.
seu filho e toda a família Sul Metal Fibera. Galera, lembrando que a WAA Promoções Artísticas está convocando você que é cantora, você que tem dupla sertaneja feminina, dupla sertaneja masculina, você que tem banda, manda seu e-mail, manda seu material para WAA Promoções Artísticas, nossa grande empresária Andressa Biliato, ela vai filtrar, ela vai selecionar, porque estamos invadindo as prefeituras, vamos levar violadas, vamos levar circuitos, vamos levar tudo que tem direito através aqui da WAA Promoções Artísticas e essa marca tão abençoada por Deus que é o SBT Interior, sim senhor. Galera, fiquem com a paz, fiquem com a luz no coração, Senhor Jesus. Beija todas as crianças do Brasil, hein? Beija a Belinha, beija a Manuela, beija meu pai, minha mãe, beijo lá pro Bino, beijo pro Paulinho, beijo pra Liz, pra Luna, cachorro do Bim, pro João, pro doutora Bia, todo mundo. Galera, um abençoado final de semana. Quem for beber, não dirija, por favor. Drogas, brigas, vocês... Deu Ultraman, tá? Fique agora com um dos melhores apresentadores do Brasil, Raul Gil. Bye, bye! Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes.